Fala pessoal, beleza? Maurício Jesus aqui para mais uma aula. Papel e caneta na mão. Vamos lá, cinco coisas que todo baixista iniciante precisa estudar, precisa saber. Aqui já é um parâmetro para você iniciar. Bom, primeira coisa, saber identificar aonde estão as notas no contrabaixo, né? Saber as notas do contrabaixo. Iniciando com as notas da corda solta, né? Das cordas soltas. Aqui, ó, Mi, né? O Mi grave, o Lá, o Ré e o Sol, né? Nós falamos que o contrabaixo e os instrumentos de cordas contamos de baixo para cima, né? O instrumento com essa relação aqui, de baixo para cima, ou seja, o Sol é corda 1, o Ré corda 2, o Lá corda 3 e o Mi corda 4. Bom, já sabemos aqui a afinação das cordas soltas. O que é mais preciso para você saber, baixista iniciante? Meu, precisa saber identificar onde estão as notas, pelo menos aqui da corda solta até a quarta casa. Você sabendo aqui até a quarta casa, temos todas as notas musicais, né? As 12 notas musicais. E ainda temos algumas notas oitavadas, por exemplo, aqui o Mi, Mi grave e o Mi agudo. Então já temos já opções de timbre, opções de tesituras. Tá, vamos lá. Mi, corda solta, Fá, primeira casa, Fá sustenido, segunda casa, Sol, terceira casa, Sol sustenido, quarta casa. Aqui, ó, Lá, corda de baixo, Si bemol, Si, Dó, Dó sustenido, Ré, Ré sustenido, Mi, Fá, Fá sustenido, Sol, Sol sustenido, Lá, Si bemol, Si. Então toquei todas as notas. Bom, é uma coisa importante saber, porque existe a enarmonia, né? O que é enarmonia? São notas com a mesma altura, aqui para nós instrumentos temperados, que tem outros nomes. Por exemplo, o meu nome é Maurício, mas tem pessoas que me chamam de Mal ou de Má, né? É um pseudônimo, um apelido. Por exemplo, essa nota aqui eu falei que é Fá sustenido, mas ela também pode ser um Sol bemol. Então, para maneira didática, que nós podemos pensar é ascendente, vamos falar sustenidos, e descendente, vamos falar bemóis. Tá? Ascendente quando está subindo, né, do grave para o agudo, e descendente quando está indo do agudo para o grave. Por exemplo, Mi, Fá, Fá sustenido, Sol, Sol sustenido, Lá. Agora voltando, Lá, Lá bemol, Sol, Sol bemol, Fá. Bom, você deve ter se perguntado por que eu não falei Mi sustenido e Fá bemol. Usualmente falamos pouco isso, de maneira popular, cotidiana, rotineira. Mas sim, existe o Mi e existe o Mi sustenido e existe o Fá bemol. Então, esse é o primeiro tópico, saber identificar aonde estão as notas do contrabaixo, né? O que eu indico para vocês, que vocês façam um desenho do braço. Você coloca lá corda solta como se fosse zero, e casa 1, Fá, casa 2, Fá sustenido, e assim sucessivamente, vai fazendo em todas as cordas. Você pode fazer até a quarta casa, ou pode fazer até a 12ª, onde depois tudo se repete. Mas para você não ficar muito sobrecarregado, eu resolvo aqui até a quarta casa, que você já tem todas as notas. Bom, segunda dica, vamos lá. Saber ler cifras, isso é muito importante. Com essas duas ferramentas, saber identificar onde estão as notas e saber ler cifras, você já consegue acompanhar, tocar com um amigo, tocar na igreja, fazer alguma coisa. É claro, de maneira básica, mas dentro dos seus limites. Bom, primeira coisa, como eu falei, papel e caneta. É saber identificar que as cifras, elas são representadas pelas sete letras do alfabeto, né? Sete primeiras letras do alfabeto. Por exemplo, A, B, C, D, E, F, G. Tá, então o A ele é representado pelo Lá, o B representado pelo Si, o C representado pelo Dó, o D representado pelo Ré, o E representado pelo Mi, o F é o Fá e o G é o Sol. Aí temos as sete letras do alfabeto. É claro, você vai alterar
se é sustenido ou bemol. Então você coloca F sustenido, né, que é o famoso jogo da velha, e Bzinho, que é o Mi bemol. Então você vai fazendo essa alteração. Espero que você tenha anotado. Isso é muito importante. Outra coisa importante sobre as cifras é que quando você vê uma cifra, por exemplo, C, M, esse M está indicando que é Dó menor. C, apenas o C, em natura, Dó maior. C, M, Dó menor. Então toda cifra que você pegar a letra do alfabeto seguido de um M é um acorde menor. Então C, M menor. C maior. D, M, Ré menor. Tá bom? E assim sucessivamente. Bom, terceiro tópico. É importante saber tríades. Aqui, de maneira bem grosseira mesmo, o que você pode se apoiar é no shape. Então, você vai tocar com um amigo, vai tocar na igreja, fazer alguma coisa, você já pode se apoiar no shape. Por exemplo, vou pegar aqui o Dó na casa 3, corda lá com o dedo 2. Certo? Se você fizer a digitação que é o 2, aí é a corda de baixo, né? Corda Ré. 1, 4, né? 2, 1, 4. Essa digitação é para acordes maiores. Então, você vê lá a cifra C. São essas notas. Agora, de início, você não precisa saber o nome das notas, mas ao longo do tempo é importante que você vá decorando e que você se aprofunde no conhecimento. Lembrando, isso aqui é só para você iniciar, para você conseguir se virar sozinho. Então, Dó, Mi, Sol, digitação 2, corda Lá, dedo 1, corda Ré, casa 2, dedo 4, casa 5, corda Ré, né? Agora, acorde menor. Você vai pegar aqui o Dó com o dedo 1, o Mi bemol com o dedo 4 e o Sol com o dedo 3. Então a digitação é 1, 4, 3. Dedo 1, corda Lá. Dedo 4, corda Lá também. E dedo 3, corda Ré. Tá? Então a digitação 1, 4, 3 para acordes menores. Tá bom? Então você já consegue se virar. Sabe identificar as notas no contrabaixo. Sabe ler cifras e sabe o desenho das tríades, você já consegue fazer alguma coisa. Por exemplo, você vê uma cifra, tá tocando com um amigo, ele fala para você: é Dó, Lá, Fá, Sol. Essa aqui é a cadência, a sequência dos acordes. Então você já pode já fazer as digitações. Reparem que aqui eu fiz corda solta, é como se fosse isso daqui, né? Aqui, pegando com o dedo 2, aí o Lá seria a casa anterior aqui, a casa 1, né? Casa 0, e o Dó, casa 3, tá bom? Nosso quarto tópico, pentatônica. Já tem vídeo no canal aí sobre pentatônica, então dá uma olhadinha aí, só pesquisar, que já tem exemplo. Então, seguindo a mesma lógica. Se você sabe ler cifras, sabe identificar as notas, né? Já tem vídeo aí no canal sobre pentatônica. Você pode tocar a pentatônica na cadência. Aí, pentatônica de Lá menor. E assim sucessivamente você vai fazendo, né? Agora, nossa quinta e última dica, né? Só um recado aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal. Deixar seu like, deixar seu comentário, ou se você não gostou, deixar o seu dislike também. Não tem problema. Se você não gostou, é importante que você faça o comentário para que nós possamos melhorar aqui com os nossos vídeos e com o nosso conteúdo. Tá. A quinta dica, talvez acho que a mais importante de todas, ao meu ver, tenha paciência, né? Vamos dar um momento coach. Tenha paciência. Esqueça isso de aprenda música em 6 meses, aprenda em 3 semanas. Esse é o conto da carochinha, bicho. Esquece. Sim. É claro, é possível aprender em 6 meses. Em 6 meses você já está tocando algumas músicas, em 6 meses você já consegue fazer alguma coisa. Mas tocar de maneira mais efetiva, com técnica, demanda muito tempo. Então tenha paciência, estude todos os dias.
Separe ali de 15 a 10 minutos, que seja. 15 minutos é melhor do que nada. É mais importante você tocar 10 minutos todos os dias do que você estudar 2 horas somente no sábado. Deixa o contrabaixo ali no fácil, que nesse violão aqui, ó, tá fácil, é só pegar e tocar. Não deixa na bag, né? Compre um pedestal. Se você não tem tempo, meu, tente arrumar 5 minutinhos antes de sair. De repente, se você é casado, vai sair com alguém, estão usando o banheiro, aqueles 5 minutos que a pessoa está no banheiro é o tempo que você toque. E eu muitas vezes eu toco baixo acústico enquanto eu espero a minha esposa. Então se dedique, 5 minutos por dia tá bacana demais, ali separe. Se você só tem 5 minutos, estude aqui o conhecimento do braço, um dia, no outro dia estude as tríades, no outro é a pentatônica, sabe? Vai intercalando, mas o importante é que você tenha esse contato com o instrumento. Ah, eu não tenho contrabaixo. Faça no violão. Eu não tenho instrumento algum. Vê com um amigo, na igreja. Não sei, bicho. Dê um jeito. É possível. Recados dados, né? Deixe seu comentário. E não se esqueça, beba muita água e pratique contrabaixo regularmente. Obrigado. Nos vemos numa próxima.